Resultante desta revisão em alta do crescimento, temos ao mesmo tempo uma revisão em baixa das projeções relativamente à dívida pública portuguesa. É revista em baixa a dívida pública de 2021, de 2022, mas sobretudo o ponto para 2023. Significa isto que, face à projeção inscrita no Programa de Estabilidade e Crescimento para 2023, que era uma dívida de 107,5% do PIB no fim deste ano, a revisão do crescimento dos anos anteriores e do arranque de 2023 traduz-se que automaticamente esse indicador diminui para 106,1%, isto é, menos 1,5% na dívida pública do que tínhamos anteriormente. Significa isto uma conclusão muito importante, que estamos mais próximos de cumprir o nosso objetivo no final do ano, que é deixarmos a terceira posição dos países mais endividados da Europa, de ficarmos abaixo de vários países que, sendo maiores que nós, historicamente sempre tiveram dívidas mais públicas mais baixas do que nós, e por isso podermos ter dívidas públicas mais baixas do que vários países com quem nos aproximamos, e deixam-nos também mais próximos de um objetivo, que é um objetivo central para o país, que é de poder vir a ter uma dívida inferior a 100% do PIB, algo que já não acontece há mais de uma década, praticamente há quase uma década e meia.